Fala aí, rapaziada, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais uma aula. Hoje vai ser uma dica bem legal de fingerstyle, tá? Eu vou passar para vocês uma técnica de vocês tocar o bumbo, a caixa, a melodia e o baixo juntos, tá? Eu vou usar um exemplo bem simples para você que é iniciante, você em nível básico, né, intermediário, é conseguir tocar. Porque o fingerstyle é um processo de estudos, tá? Você tem que ter um conhecimento bom em harmonia. É bom em escalas, conhecer o seu instrumento, né, os acordes em todas as regiões, ter uma boa mão direita, né, tanto na batida quanto no dedilhado. O curso de harmonia eu já lancei, tá? Então quem quiser adquirir o curso de harmonia, onde você vai entender tudo sobre acordes, escalas, né, inversões, dominar o seu instrumento em toda a região, eu vou deixar aqui um link, né, do PagSeguro. Quem quiser adquirir, o curso está bem barato, tá? Ou vocês podem me chamar no WhatsApp, vou deixar aqui o meu contato para maiores informações, beleza? Eu te passo o curso todo por e-mail, você pode baixar a apostila, pode baixar os vídeos e além disso você tem suporte comigo em nosso grupo pelo WhatsApp. Então vamos lá, eu vou tocar aqui um trechinho para vocês, é bem simples, tá? Para vocês ouvir e na sequência eu ensino passo a passo. Então, o que que eu usei aqui? Eu usei basicamente a escala de sol maior, né? Eu fiz aqui uma melodia com a tônica e a terça somente, tá? Tônica e terça. Por isso vocês têm que ter conhecimento de harmonia para vocês entenderem o arranjo, beleza? Então, basicamente aqui eu fiz uma melodia pensando no modo lídio, tá? Que é o quarto grau de sol. Eu usei aqui a escala de sol maior, tá? Tocando em terças, né? O baixo e mais a sua terça. Na mão direita, com a palma da mão, levemente aqui, ó, vocês tocam aqui em cima da boca do violão, tá? Bem de levezinho, ó, sente o seu instrumento, ó. Não precisa bater muito forte, ó. Bem fraquinho, tá? Isso aqui seria uma simulação de um bumbo. Agora aqui a caixa, né? É muito conhecido como slap, né? Vocês vão tocar com a mão fechada, ó. De leve também, ó. Bumbo, caixa. Bumbo, caixa. Bumbo, caixa. Pratique esse exercício de bumbo e caixa. A melodia foi o seguinte, ó. Dó, casa 3 e casa 5, tá? Casa 5 e casa 7, né? Ré. Depois eu usei aqui, ó. Sol, casa 10 e casa 12, ó. Sol e si. Depois casa 5 e casa 7, né? Ré e Fá sustenido. Depois casa 7 e casa 8, Mi e Sol. E casa 3, casa 5, Dó e Mi. Então vocês podem brincar aqui nesses intervalos, beleza? Então vocês podem ficar bem à vontade com as cordas soltas, porque elas estão dentro da escala, né? Então eu vou tocar isso aqui, ó. Puxei, ó. Bumbo e caixa. Seria uma semicocheia, né? E cocheia, ó. Pá, pá, pá. Ó, pá, pá, pá. De novo. Pá, pá, pá. Pá, pá, pá. Pá, pá, pá. Então, ó. Puxo, bumbo, caixa. Puxo, bumbo, caixa. Ó. Dó e ré. Já é um exercício. Depois aqui, ó, sol, né? Ré, mi menor e dó. Sol, ré, dó. Sol, ré, mi menor, dó. Sol, ré, dó. Então vocês podem ficar brincando entre o dó e ré. Fazer aqui uma variação, né? Sol, ré, mi e dó. Sol, ré, dó. Beleza? Então, espero ter contribuído com vocês em alguma coisa aí.
para o seu desenvolvimento no fingerstyle. Lembrando que esse estilo tem que ter um conhecimento bom de harmonia para você desenvolver os seus próprios arranjos, né? Ter uma boa mão direita e conhecer o seu instrumento. Então, caso você queira fazer um curso de harmonia, eu já tenho aqui um curso pronto, tá? De harmonia com mais de 25 aulas, onde eu vou estar te passando todos os elementos básicos para você desenvolver uma boa harmonia. Beleza? Então, não se esqueça de se inscrever no canal, de compartilhar esse vídeo e dar aquele joinha aí. E também, qualquer dúvida, qualquer crítica, sugestão, deixa aqui nos comentários, beleza? Então, até a próxima aula aí, aquele abraço, não se esqueça. Se inscreva no canal, sejam bem-vindos.